para você que está navegando suave aí pela rede social Facebook. Obrigado pelo carinho da sua companhia e da sua audiência. A partir de agora, ao vivo, você acompanha as informações nesta sexta-feira, hoje 31, último dia do mês de março, neste ano de 2017. E nós já vamos agradecendo a todos que estão chegando aí. Olha, já tem mais de 20 pessoas, quase 30, né, acompanhando a nossa transmissão ao vivo, direto aqui da cidade de Altamira, nossa princesinha do Xingu, capital da Transamazônica. Vamos ver como está o tempo e a temperatura. Você vai vendo agora comigo imagens do Parques e Orlas aqui da cidade, né? A temperatura hoje amanheceu aí, né, com 22, 23 graus, e agora nós estamos aí de 29 graus nesse exato momento, 29 graus na cidade de Altamira. Imagens do nosso ex-drone mostrando aí, portanto, o município, a região do Parques e Orlas aqui no município de Altamira. Aí, portanto, para você que está nos acompanhando, vai compartilhando já a nossa transmissão, avisando seus amigos que as notícias estão chegando no ar ao vivo agora, 1 hora e 20 minutos na cidade de Altamira. Olhe no seu relógio aí, confira a hora junto com a gente, 1 hora e 20 minutos. E olha, já agradecendo o pessoal do município de Medicilândia, de Uruará, todo mundo acompanhando aí, já compartilhando a nossa transmissão, obrigado de coração. Já comigo aqui o José Rubens, o Bruno Medeiros, a Eliane Gomes, né, a Dresa Cavalcante, obrigado pela participação, carinho e audiência de todos vocês. E olha só, estudantes do sistema modular de ensino de vários municípios aqui da região se concentraram hoje aqui na cidade de Altamira, em frente ao prédio da Décima URI. Eles reclamam do atraso das aulas, que nesse ano ainda sequer começou. Sequer começou as aulas, né? E eles fizeram um protesto e estão nesse exato momento, agora, ocupando o prédio da URI. Quem traz mais informações é a nossa repórter Midiane Chaves. Na manhã desta sexta-feira, alunos do SOME, Sistema Modular de Ensino, bloquearam a Avenida Tancredo Neves e também ocuparam o prédio da Décima URI. Eles pedem o início das aulas imediato, pois mais de 2 mil alunos estão sendo prejudicados com este atraso. Nós estamos correndo o risco de ficar sem estudar e começar tudo novamente, porque eles querem acabar com tudo. E também tem muitos alunos que era para ter mais de 30 alunos para começar o primeiro ano, mas não vai ter, porque só tem 22, porque muitos já se deslocaram das suas comunidades para vir para a cidade. Cansaram de esperar? Cansaram de esperar. Eles também pedem que o governo não substitua o SOME pelo SEI, Sistema de Ensino Interativo, ou seja, o ensino através de videoaula. Algumas escolas já foram escolhidas para receber este tipo de ensino e até materiais já foram comprados, mas os estudantes não aceitam. Com o professor, é difícil a gente aprender, quanto mais com a televisão, só os alunos estudando. É, eles querem então aplicar videoaula, é isso? É, exatamente. E aí como é, fica difícil para os alunos, e não aprende, ninguém vai aprender mais não. O Brasil acabou se for desse jeito, não tem condição. São mais de 2 mil alunos dos municípios de Anapu, Uruará, Vitória do Xingu, Brasil Novo e Altamira que estão sendo prejudicados com descaso no ensino. Os professores do ensino modular apoiam o manifesto. Nós estamos vendo, de certa forma, uma derrocada do sistema, o sistema sendo ameaçado de não existir, as matrículas do primeiro ano sendo postergada, empurrada para datas cada vez mais distantes, fazendo com que os alunos do meio rural migrem para a cidade e muitas vezes sem condições de ir. As ameaças da não existência do sistema acaba provocando com que pais mandem seus filhos forçadamente, provocando o aumento do êxodo rural na nossa região, o que é ruim para a nossa região. O protesto deve continuar até que um acordo seja firmado, garantindo o início das aulas imediato para as comunidades prejudicadas. O diretor da Décima URI, Odair Florencio, garante que até a próxima semana as aulas serão iniciadas. A minha luta lá em Belém, consegui autorização desses polos, 10 polos que eu avisei, tem mais 2 previstos, né? Então eu já pedi para a Aparecida, que é a coordenadora do SOME aqui, fazer a lotação dos professores para que a partir de terça-feira dê início a essas aulas. Sobre a implantação do SEI, ele disse que vai ouvir os alunos para saber qual o melhor meio de ensino. O que eu entendo é que o SOME é um projeto e o SEI também é um projeto, né? Então nós vamos agora dialogar e ver qual a melhor opção para essas localidades. Porque você sabe que tem localidades
que nós temos apenas 8 alunos. É, então é difícil implantar o SOME onde tem apenas 8 alunos. Então esse projeto pode ser implantado 6. Então são vários projetos que vamos tentar fazer com que atenda todos os alunos. Não há vitórias sem a manifestação, né? Não existe conquistas sem lutas. E aí os estudantes estão lutando por direitos, correndo atrás para ver se conseguem. Olha só que situação, né? Que situação. O estudante brigando para ter o direito dele, que é dever do Estado, de estudar. Já pensou? A que ponto a gente chegou? Meu Deus do céu. Como diz os jovens, meus amigos jovens de hoje, pelo amor de, né? O Ribamar Leite está acompanhando a gente, está dando boa tarde, está ligado no programa lá em Laranjal do Jari, no Amapá, está pedindo alô para a família Leite no Ramal do Coco, ah, legal. O Leandro Ferreira também está ligado, a Thaisa Saraiva ligado, Jackson Dias, hoje inclusive dia 31 é dia nacional de luta contra a reforma da Previdência, né? Xingu 230 até colocou aí o Xingu, o Morado, aí colocou lá um macaquinho mexendo na instalação, né? Terceirização do governo, né? Está aí na nossa postagem aqui embaixo, dê uma olhadinha lá que você vai gostar. O Alexandre Santos, sempre ligado no Xingu 230, lá na cidade de Nova Palmeira, na Paraíba. Rômulo Guedes, Alexandre Bossato já chegando aí com a gente, a audiência aumentando, muita gente acompanhando, e você vai compartilhando assim, os seus amigos também vão tendo acesso a esse canal de comunicação. O acidente no Bela Vista deixou ali danos materiais. A motociclista estava subindo a ladeira próxima ao Parque IP, chegando já no Bela Vista, e um Gol, carro preto, estava descendo. Ela estava com muitas sacolas nas mãos, né? E terminou desequilibrando. O carro Gol parou e ela só bateu na frente do carro, né? Os danos foram apenas materiais, graças a Deus. Uma mercadoria também que caiu lá pelo chão. A reportagem está na nossa página já, facebook.com/xingu230, para você acessar e ficar informado. Olha, depois do intervalo a gente vai falar sobre adolescentes que foram apreendidos com uma moto roubada aqui na cidade de Altamira. E você vai ver também, Guarda Municipal fez uma abordagem perto do mercado hoje. Sabe o que eles encontraram? Um monte de gente com faca. Pra quê? Cortar limão? Será? Ah, tô perto do mercado, é pra cortar limão. Mas você tava fazendo o que o dia todo? Tava bebendo. Bebendo ali o dia todinho, olha. Depois do intervalo eu te conto, sai daí não, eu volto já já. Padaria, lanchonete, restaurante e conveniência. Aqui você encontra uma grande variedade em pães, bolos, doces e salgados feitos pelos profissionais do sabor. De segunda a sábado você desfruta de um delicioso buffet com café da manhã, almoço e café da tarde. Delícias e qualidade para seu dia a dia. É no Cardoso Espaço Grumet. Sofisticação no centro de Altamira. Rua Coronel José Porfílio, número 2100. Aceitamos encomendas de salgados, bolos e doces. Uma grande rede que interliga inovação, variedade, tradição e confiança. Pontos que se conectam para oferecer dos mais simples ao mais arrojado produto. Eletricidade, iluminação, tecnologia, tudo isso em um só lugar. Tudo que a cidade e o campo precisam para funcionar, você encontra aqui na Circuito Materiais Elétricos. Um choque de economia. Estamos de volta. Não falei para você que era rapidinho a nossa ida para o intervalo? Vai e já está aqui de volta, né? Lá no onde foi, meu Deus do céu? Isso aqui. Os adolescentes. Lá na Avenida Bom Jesus, no bairro Mutirão, dois adolescentes foram apreendidos. Com eles, a polícia encontrou uma motocicleta. A Bis preta foi encaminhada para a delegacia, essa que você vê aí na imagem. O veículo estava sem placa, sem retrovisores e conduzido pelos adolescentes. A princípio, eles disseram para a polícia que tinham pego do tio deles. E cadê esse tio? Cadê o documento da moto? Não apareceu. Verificado no sistema, o veículo era fruto de roubo.
Aí a polícia teve que chamar o verdadeiro dono, né? Que ainda não apareceu, inclusive. O proprietário tem que ir munido da documentação do veículo para reaver o seu bem. Rapaz, os adolescentes foram entregues para o conselho tutelar. Meu Deus do céu, menino bom de estudar, né? De caçar o que fazer, ficar aí mexendo em coisa errada. Falando em coisa errada, quem anda com faca pelo meio da rua ali, né? Tá mal intencionado ou com medo de alguma coisa que já fez e aí vem a represália. Fato é que a Guarda Municipal, verificando essa situação ao redor do mercado municipal no centro de Altamira, fez algumas abordagens lá. Pegou uns 7 peão lá que estavam tomando pinga pelas esquinas. Ei, deita aí, bora fazer uma revista. Sabe o que eles encontraram? Olha aí, monte de faca. Monte de faca. Eu acho que cada um tinha duas, porque todo mundo ali estava com a faca, né? Esse tipo de abordagem, a Guarda Municipal informou que vai continuar realizando na cidade de Altamira, a Guarda Municipal que faz um trabalho, né, também de polícia municipal e que atua na segurança pública dos logradouros públicos e na segurança das pessoas, né, independente se elas forem funcionárias, não. O maior bem que a Guarda Municipal precisa preservar é a nossa vida, né? E somar forças aí com a polícia. Afinal, nós estamos precisando, e muito. Parabéns aí à equipe da Guarda Municipal, fez aí esse trabalho. Olha só o tanto de faca, meu amigo, que essa turma tava. Cada um com duas, eu acho, né? Ah, é pra cortar limão, Felipe. Ô, meu Deus do céu. Rapaz, mas que tanto de limão é esse? Que tá todo, cada um com uma. Cada um tá, corta limão também, é? Que tanto de limão é esse? E pra que é esse monte de limão? Pra fazer caipirinha, é? Mas que tanto de caipirinha é essa? Que esse monte de faca na mão desse... Tem algo errado, né? Tem algo errado. Vai fazer, sabe Deus o quê? Como a gente não sabe o que vão fazer, a gente só dá notícia aqui. Mas que bom que a guarda foi lá e tirou da mão de todo mundo essa, que é considerada arma branca, inclusive, né? E falando nisso, lá em Uruará, essa semana lá em Uruará, um homem foi assassinado em praça pública, exatamente bebendo nas esquinas, trançou numa porrada lá com outro, um pegou um pau e o outro pegou a faca. Um tentou cacetar, não conseguiu, ele largou a faca e foi tchá, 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 até matar. Né? Isso foi essa semana, a postagem também está aqui na nossa página. Nós demos essa notícia ontem, na edição da tarde, né? Job Reis trouxe os detalhes para a gente desse homicídio lá. E aí é uma prevenção que a Guarda Municipal está fazendo aqui, por isso está de parabéns mesmo. Você que participa, escreve com a gente agora 1h32, vai curtindo a página. Quando você curte a página, deixa lá, eu quero ver primeiro, né, curte a página lá, e aí você vai sempre receber as notificações na hora que a gente entrar ao vivo, você já clica e já acompanha. Se você tem amigo que ainda não tem Facebook, mas quer acompanhar as notícias, entre agora na nossa página no YouTube, tá lá, Xingu 230, e todos os vídeos são upados para lá, para você acompanhar também, indicar para os seus amigos, mandar o link para todo mundo ficar ligado no Xingu 230, certinho? Então, vamos compartilhar a página aí, para que mais pessoas da sua linha do tempo também tenham acesso à informação. Agora, 1h32 na cidade de Altamira, a gente continua com as notícias, o Charles Samento está em Tucuruí. Olha aí, em Tucuruí assistindo a gente, né? A Sônia Santana ligada também, a dona Fabiana Galvão, a mãe do JV, João Vitor, que tá aí grandão já o João Vitor, né, rapaz? Esse menino come fermento, né, Fabiano? Come fermento, só pode. Vamos lá, vamos continuando com as informações. Dois homens foram detidos hoje. Eles viram a viatura da polícia, ó, vazaram na braquiária. Mas por que vazaram? A polícia foi atrás. Teve perseguição, foi todo mundo para a delegacia. A Midiane Chaves explica melhor para a gente essa situação. Na manhã dessa sexta-feira, Eric da Silva, de 19 anos, e Anderson Barbosa, de 25, foram detidos pela Polícia Militar no bairro Mutirão. A dupla estava nesta motocicleta trafegando pela Avenida Djalma Dutra, quando se deparou com a PM. Eles apreenderam fuga. Diante da atitude, a polícia suspeitou que os mesmos estariam tentando fazer assaltos. Porém, eles negam. Ninguém precisa de assalto não, meu. O senhor tem passagem aqui na polícia? Tenho, mas não precisa de assalto não. Eu trabalho para me sustentar, meu. Eu tava com ele na moto, né? Não sei o que explicar não. Tava só na garupa dele? Isso, isso. Entendeu? Não sabe por que ele correu? Não sei. Eric e Anderson, que já tem passagem pela polícia por assalto, agora vão responder por direção perigosa. Tá aí os dois, né? Primeira coisa, meu filho, a primeira coisa, se você não deve, não teme. Pra que fugir da polícia? Né? Pra que? Tem necessidade? Moto sem placa, dois fugindo da polícia, né? E etc. Aí quer que a polícia entenda o quê?
se não vem aqui na testa, bonzinho, mauzinho, bonzinho, mauzinho. Esse é de Deus, esse é do capeta, esse é de Deus. Não vem escrito na testa, meu filho. Viu a polícia lá? Aí precisa dar o que eles chamam de um circuito, né? Aí quer fugir, deu choque. Aí a polícia vai ter que ir atrás. Não é que a polícia quer perseguir ou que a polícia está errada. Não, pelo contrário. Mais do que correta a averiguação. Né? Mais do que correta. Que sirva de exemplo aí para as outras pessoas. Né? Essa ação policial ela é corriqueira, comum e tem que ser costumeira mesmo. Porque assim a gente tem, pelo menos, a sensação da segurança. Né? Falei agora há pouco da presença da guarda ao redor ali do mercado municipal, dessa investida naqueles pontos ali que parece que estão tranquilos, mas está lá um monte de gente com faca. Trança um porradão, se mata. Ah, segurança... Não, segurança pública dá um problema. Não, eles se pegam lá e com a faca e se matam, aí a culpa é da segurança pública. Eles que escolheram pegar cada um a faca e se matar, aí como é que vai culpar a segurança pública? Né? Segurança pública que eu culpo aqui é a falta de viatura, combustível, veículos de qualidade, salário digno para esses profissionais, plano de saúde, remuneração que valorize os profissionais da segurança pública, monitoramento mais preciso, ostensividade mais presente, mais policiais por concurso público. Isso aí sim eu concordo que é problema da segurança pública, né? Aí eu concordo. Né? O cara está lá na motona dele, quer capar o gato na frente da polícia, fugir como se fosse, enfim, algum malfeitor, aí não quer que a polícia pegue. Vai pegar! Quantos fugiram, porque vai pegar e leva para a delegacia. Te explica lá para o delegado, por que tu anda fugindo da polícia. Está com medo de quê? Né? É isso aí. 1h36 na cidade de Altamira e a gente vai para o intervalo e volta já já, porque eu vou falar de fiscalização em bares. No município de Uruará teve a terceira grande fiscalização e mais atuações lá em Uruará. E ainda, olha só a situação dessa obra. Olha, mostra aí para a gente, senão. Olha a situação dessa obra no Parques e Orlas de Altamira. Olha as condições que estão aí, essa via que é a avenida que liga a Coronel José Porfírio à Comandante Castilho. Olha quanta lama, né? Olha quanta lama aí nessa área que as pessoas precisam acessar ali a ponte, né? E termina levando lama, muita lama para as pistas aí, né? Os detalhes eu te conto depois do intervalo, sai daí não, eu volto já já. Se você precisa viajar e está preocupado, Ideal Turismo tem a solução. Os melhores pacotes de viagens para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Passagens aéreas por milhas, passagens com preços compatíveis com a internet, além do melhor conforto e melhor atendimento da cidade. Já decidiu quando vai ser sua viagem? Ideal Turismo. A melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. O ano mudou, mas a promoção continua na TopNet. Saia na frente com uma conexão de internet bem mais rápida e com qualidade para você navegar, assistir vídeos e fazer downloads. Com planos residenciais e empresariais. Ah, você não tem equipamento. Não se preocupe, que com parcelas de R$100 você adquire o equipamento mais a ativação. Quem já tem o equipamento, a ativação é grátis. E para você, cliente top, indicou, ganhou 50% de desconto em uma mensalidade. Quanto mais indicar, mais descontos para ganhar. Saia na frente, vem para TopNet, o seu provedor de internet. A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$ 895,00 e 42 vezes de R$ 364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$ 332,17. Venha caminhando e saia pilotando. Muito bem, já estamos de volta com o Xingu 230. A todos vocês, muito obrigado pelo carinho, da companhia e da audiência. Leve esse canal de comunicação a mais pessoas. Compartilhe a nossa transmissão e assim seus amigos também vão ter acesso, né? Copia o link, joga lá nos grupos. Olha aí, notícia de Altamira, gente.
responsabilidade aí do nosso amigo Felipe Adams. Pode jogar lá, tá bom? Pode jogar lá. Dezenas de pessoas nos acompanhando, muita gente escrevendo também. Fabiana Galvão disse que o JV tá é grande mesmo. Matheus Silva tá acompanhando a gente, pedindo um abraço. Ele tá em Goiânia, ligado aqui no Xingu 230. Valeu, Matheus. Um abraço para você aí, Ednelma Marques também. Josemir Rodrigues está em Brasil Novo, olha aí. Eita, Matheus, e o Bruno tá assistindo a gente lá em Goiânia, né? Ednelma mandou um oi pra gente aqui. A Rita de Cássia também tá lá na cidade Nova Brasil Novo, né? A Rita de Cássia. A Dona Heloísa, lá do Sorvete Expresso Goiano. Dona Elo e a galinha caipira, Dona Elo. Tô esperando essa galinha caipira que ela faz, gente. Galinha caipira, ela é lá do Goiás também, né? Ela faz a galinha caipira Como é, meu Deus? Com piqui. Aí, meu amigo, é uma delícia, olha. Piqui. Galinha caipira no piqui. Oh, meu Deus do céu, acho que deu até fome agora. Gente, tá pegando muito peixe na orla. Eu não peguei uma pescada ontem, de noite. Peguei uma pescada lá na orla, perto ali da UFPA, joguei a tela e tava lá. Aí a bichinha, tá aí, eu puxei aqui, pescada. Peguei um mandi também. Tá ótimo de peixe aí na orla, viu? Tá dando é muito. O Bruno Souza, oi Felipe, estou em Goiânia assistindo você. Manda um abraço aqui para mim. Bruno Souza aí, valeu meu amigo. Obrigado pela participação de todos vocês. Indique a nossa página para os seus amigos que ainda não sabem, né? Acompanhar as notícias de Altamira, ficar ligado no que é informação. Fiscalização em bares chegou na cidade pela terceira vez lá na cidade de Uruará. O Job Reis escreveu para a gente essa reportagem e ela já está disponível na nossa página. Você pode acessar facebook.com/xingu230. O Alisson Damasceno, que é o delegado de Uruará, disse o seguinte: as operações continuam como forma de prevenção e combate a delitos no município. A operação teve início às 19 horas e teve 3 horas de duração, sendo encerrada às 22 horas. Essa foi a terceira etapa da Operação Saturação, que havia ocorrido no dia 24 de março, a Saturação 2 e a Saturação 1 do dia 18 de março, né? Com o objetivo de prevenir e coibir práticas criminosas, as operações Saturação 1, 2 e 3 foram comandadas pelo delegado Alisson Damasceno, da Polícia Civil, e pelo major Márcio Abudi, da Polícia Militar, lá do município de Uruará. Essas informações você já acessa agora na nossa página, está mais embaixo aí a reportagem, né? Franciele Salvador acompanhando, mandando um oi pra gente. O Jones França assistindo também a gente lá em Brasil Novo. Isaías Menezes lá de Medicilândia. Um abraço a todos aí da cidade de Medicilândia. Hoje nossa equipe vai estar por aí, amanhã também, né? Temos reunião lá na Cacauei e a gente vai estar por aí pela cidade de Medicilândia. Muita gente da cidade de Medicilândia acompanhando esse jornal. Agradeço a confiança, a credibilidade e a companhia de todos vocês, tá bom? Agora 1 hora e 41 minutos na cidade de Altamira. 1 e 41, né? Obrigado a Bertolina Alves, tá em Medicilândia. Medicilândia tá precisando de uma fiscalização dessas. Olha aí, dona Bertolina, né? Cobrando também essa fiscalização. Tem as imagens lá de Medicilândia? Então, prepara para mim. Olha, a cidade de Medicilândia ontem passou por momentos difíceis, né? Várias residências foram tomadas pela água da chuva em um alagamento ali no bairro Surubim e no Liberdade. Muitas pessoas tiveram sérios prejuízos, danos, perda de imóveis, né? A solidariedade de muitas pessoas também foi comovente de ver. Muitas famílias estão sendo abrigadas em escolas e recebendo doações, alimentos, roupas, calçados, né? Utensílios domésticos. Hoje pela manhã, equipes da cidade, várias pessoas se reuniram com pão, leite, café e saíram distribuindo, né, aí para as pessoas. Medicilândia sofreu muito ontem com esses alagamentos, foi bem complicado, bem difícil. Você que está assistindo a nossa transmissão, compartilha. A Neidinha Lemos está lá em Mato Grosso acompanhando. Compartilha aí, gente. Mais pessoas precisam ter acesso a essas informações. E os abrigos improvisados lá precisam de mais ajuda, de alimentos, né? Muita gente lá ajudando. O pessoal do Amazônia Shopping aqui, a Midian, né, que tem familiares lá, tem empreendimentos lá, tem hotel. E também tenta ajudar de alguma forma as pessoas. Enfim, é a hora de dar as mãos mesmo, né? Nós fizemos contato com a Edilene Gonçalves hoje, ela disse que a situação ainda é preocupante das famílias, a chuva, hora passa, hora chove de novo e o risco de alagamento é grande e ficam nessa situação aí de tensão, né? Tensão, medo e na tentativa de salvar alguma coisa também, né? Salvar alguma coisa ali para evitar maiores problemas, mais prejuízos ainda. Vai curtindo a nossa página e compartilhando para que outras pessoas também tenham acesso a esse meio de comunicação que é o Xingu 230. Felipe, o que é o Xingu 230? É um jornal, parecido com o da TV, só que 100% online, transmitido ao vivo. Do centro da cidade de Altamira, eu tenho uma equipe que trabalha comigo, repórter, cinegrafista,
editor, e a gente transmite aqui pela internet, pelo Facebook para você, tá bom? Obras inacabadas e nessa região do Parque Ziolas, a obra da Norte Energia. Nossa equipe vai mostrar agora um ponto ali da Comandante Castilho até no Parque Ziolas, da Comandante Castilho até Coronel Zé Porfírio. Olha a situação que está ali de lama, buraco e perigo. O acesso aos parques e orlas do Igarapé Altamira ainda é complicado. Entre a Travessa Comandante Castilho e a Rua Coronel José Porfírio, barro, lama e buracos tornam arriscada a passagem de veículos pelo trecho. Essa lagoa se formou na rotatória da Comandante Castilho com a Djalma Dutra. Se o fluxo intenso já é um problema, vencer a lama só piora a situação. Motociclistas precisam fazer malabarismo para chegar até o asfalto. Olhando assim, parece que estamos no rio, mas não, estamos dentro da cidade. O barro colocado pela empresa na via se espalhou pelo asfalto, deixando a pista escorregadia. As obras são da empresa Norte Energia. Durante a captação de imagens, não registramos a presença de nenhum funcionário na área. A obra inacabada faz um contraste com um parque bonito feito para o lazer dos altamirenses. Em nota, a empresa Norte Energia diz que está aguardando a liberação por parte da prefeitura para finalizar as obras no trecho mostrado na nossa reportagem. A gente, claro, aguarda que essa situação se resolva logo, porque as pessoas que precisam transitar, trafegar por ali, merecem, né, um ponto ali melhor, né, uma pista. Realmente, quando a gente ficou tão bonito, mas aquela lama ali, meu Deus do céu, tá horrível, horrível. Muito obrigado pelo carinho da sua companhia e da sua audiência. Esta edição do Xingu 230 vai ficando por aqui, mas às 15 horas nós temos o Xingu Cultural e a gente vai trazer o meu amigo Markson Lima, que é ator, faz teatro, e vamos trazer também a Gabriele Botelho, que é cantora gospel, e vai ser um bate-papo muito legal. Você é o nosso convidado. Daqui a pouquinho, às 15 horas, a gente tem o Xingu Cultural, uma descontração muito boa com essa turma nota 10. Eu espero você. Até lá!